P1, chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex Semente das Estrelas. Região Central finalizada. Iluminação de 811 OTIs em andamento. 6% não regressivo. No glossário, o Reino dos Dragões de OTIs. A linha romana manifestada. Reverberação de padrões metatrônicos em andamento. 72% não regressivo. Atualizações adamantínicas. No glossário, procurar por adamantinos em andamento. Reverberações em básico e cardíaco. Primeiro movimento. 69% não regressivo. Camadas miásmicas plásmicas sendo removidas. 2 e 3 NOR T. Primeiro movimento. 77% não regressivo. Possíveis colaterais. Velhos impérios se dissolvem agora. Ajustes Swift acontecem sob vigilância. Ilha Amiga atualizando projetores. 0i, elevações internas 160 em andamento. Colateral, costas. Atenção ao Feus, ampliação de fusões acontecem. Atualizações tecnológicas em andamento. Protocolos novos enviados para construtores. Negação não tolerada em novo protocolo. Temporariamente, fim da transmissão. Pleiades 1, ampliando campo cristalino em ambiente terrâneo.